Seja TK o conjunto de tudo o que se pode saber, o conjunto de todo o conhecimento. O humilde deve saber que não sabe de tudo. O humilde deve saber que o seu próximo sabe de algo que o humilde não sabe. O humilde deve saber que ele e o seu próximo sempre saberão muito mais juntos. O humilde deve saber que ele e o seu próximo nunca saberão tudo o que pode ser sabido.